Por Maria nos veio a alegria e o amor que, como ela, somos chamados a levar ao mundo. Assim convida o Santuário de Fátima a todos ao longo deste triênio. Ela é a Mãe de Deus, Mãe do Deus que nela se fez homem para levantar os homens da sua fraqueza. Cantemos por isso. Ela é a Theotokos, a Mater Dei, a Mãe de Deus. Thank you.
Nacional aniversária da Diocese do Porto, a Paróquia de Alduar, três grupos de Espanha, das dioceses de Huelva, Málaga e Sevilha, um grupo de Malta e outro da Polónia. Saudamos todos os que aqui vos encontrais e os que acompanhais a transmissão desta celebração onde quer que vos encontreis. Preside a nossa Assembleia Dom António Moiteiro Ramos, Bispo de Aveiro. Celebramos a missa votiva da Virgem Maria, fonte da luz e da vida. Ela é fonte, porque por ela jorrou para o mundo aquele que é a luz e a vida, Jesus Cristo, o Filho de Deus. De pé, cantemos o louvor da sua mãe, porque sua mãe e nossa mãe também. Oh.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.